When they see me pouring some more, oh, then gets empty again. Better fill it up before I go. Cause I'm loving it, feeling it, touch me and being it. See what I see in it, I'm typical. Messing around with it, mix it up, go with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like. Stop, meu Deus. Sabe, tá, Luiz? Foca a Imperatriz, hein? Não tem nem como ele te folgar porque ele tá aqui embaixo. Poça. Tô dominante, hein? Olha a Angela aí, ó. Meu Deus, olha o feitiço que eu vi, mano. Vou ter batismo, vou ter como regenerar. Nem sei o que eu fiz. Eu tô tomando gank nível 2. Pô, se o raio matar, eu fico triste. Acredito que eu fiz isso, cara. O raio perdeu o red, cara. Estão roubando meu bagulho? Flechou! Pode ir. O Léo flechou. Ele tentou fazer a play aqui pra cima. Se não é ruim, então é bom, pô. Eu dei no olhar isso. Tu toma um inseto e não volta mais. Ó, eu morro pra ele, mas o meu farm continua maior que o dele. Compensa. Sai. Os caras aqui, mano, querendo roubar minha lane. Por que ele tá roubando minha lane? Não tô falando disso não, tô falando do Selva. Eu morro, mas continuo com mais farm, galera. O Raya tem red? Quer fazer gota? Nada a ver essa jogada aqui embaixo, cara. Ah, velho, nada a ver, mano. Será que sabe me ajuda? Argus, cara! Olha esse Argus, cara! Olha o Argus, velho! Meu Deus, esse Argus tá zoando, velho! Cara, tem que ter muita paciência, velho. Vai tomando. Pouquinho em pouquinho dano entra. Tô descendo, eu vou ver também. Eu me arrependi de ter confiado. Flash. Não comprei nada ali não. Matei um ainda. Nossa,
Vem, Luiz. Cuidado com ele, pra tomar louco. Morreu, otário. Otário, ganca mais! Que eu gosto, papai da BTS. Tá maluco, pô? Presinho embaixo da torre. Pô, pelo amor de Deus, é que é um Cotos, cara. Cotos, não é do Cotos Mobile, porque o Cotos Mobile tem que ser player ruim, né? Se eu ganhasse esse escudo aqui, eu ficava feliz, ó. Olha o Arthur lá embaixo. Lutou. Anota. Deixa o top cair de graça, não. Ele tankou dois lá e forçou o ult da Ângela. Ah, a da Ângela do Léo. Tem alguém aqui. O Granger. Não solo o Granger sem flash, eu acho não, ó. Mas a Lolita não leva ninguém não, pô. Não, mas ela, o cara já tava formando. O cara disse o nosso... Tava lá, pegava o cara. Ah, a Lolita, ela pensa bem. Ela fala, quer farmar, vai jogar Ragnarok. Aqui é treta, pô. Mobile Legends. Eu tô sentindo falta do confrontinho, porque eu dou pouco com a ult, não funciona não. Matou a Ângela. Jogou o fino. Matou o cara. Ele cortou o mal pela raiz, pô. Toma pela raiz. Supremacy. 477. Pode dar pra mais rápido aqui, ó. Só o Lolita tancar. Não vai tancar, não. Esperar o duo dela. Sem o duo dela, não vai tancar, não. Vou lá pra top, vou continuar farmando. Tô nem aí. Ficar farmando e farmando. E quando, eu parar, e quando eu terminar de farmar, vou farmar de novo. O tapa do Granger pra pegar o Red, não consegui, mano. Opa, caiu mal de novo, hein. Um tá morto. O outro tá top. Pra mim, isso aqui é Lorde. Thank you.
Vem. Quero que ult. Quero que ult. O Lito tá lagado. Mas tá mesmo, o meu também tá lagado? Não tô não, tô de boa. Tô nem baula. Tô farmante, hein? Tô no Hags, hein? Vou levar essa mídia aqui só na passiva. Só na passiva. Cara, ainda falei pra tu ainda. Ainda te avisei. Ah, largada. Nosso raio é o assassino mais assassinado da história? Só morre. Tamo fraco, hein? Clintola placa, não usa não. A gente faz Lorde, mas os caras falam nosso time, pô, é complicado. Deu ruim federal aqui pra nós. Tô confiante aqui em cima, não. Agora tô, o Grand não tá aqui? Tá na base. On the bases. Já de moleque, tamo no Manic, moleque. Não. Respeita. Os caras não entendem. Pô, começou bem, hein? Partidinha gostosa, hein? Partidinha relaxante, pô. Fiz até pneu aqui, mano. Falando pouco, concentrando muito. Bem pesada, né? Maníaco. Melhor coisa do maníaco é que a gente ganha mais pontos.
Ah não, no Mítico acho que não, né? Ou ganha, faz estrela. Não ganha, não tem mais, é verdade. Mas o que tem é você aí do lado deixando o like e você tá curtindo, cara. Aproveita, vai na descrição. Canal Ornoteira Reacts tá aí. Canal Ornoteira Clips também. E é claro, esse aqui é de gameplays lives. Tá tudo aí na descrição. Rotina, vídeo de meia-noite. Todo santo dia, lives 14 horas, estamos querendo botar para 13 horas. Então ativa a notificação, bota esse sininho para tocar. E é claro, vai também na CodaShop para comprar os diamantes mais baratos. E passa na buia, mano. Passa na fucking buia para você ver tudo ao vivo com muito menos delay e participar de sorteios maravilhosos. Diz que é. She had a confession, yeah. She wanna stay for a minute. She wanna play for a minute. She wanna slay for a minute. And now I'm all up in it. I'll be back in a minute. I'll be blacked in a minute. Make a track in a minute. And now I'm all up in it. No sleep.